Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Já deixa o like, chuva de likes. E hoje vamos trazer aqui mais uma receitinha para vocês, então bora! Já anota aí todos os ingredientes que a gente vai precisar para essa receita, que vai ser uma receita de um bolinho super rápido, prático, para encaixar mesmo aí na correria do dia a dia, para você não dar aquela escapulida na dieta e já encaixar certinho aí, tá bom? Então, ó, essa receita é bem simples, apenas três ingredientes. Então não tem desculpa que aí na sua casa tem certeza que tem whey, achocolatado ou cacau em pó e ovo, tá? É só esses três ingredientes que você vai precisar. Se você quiser incrementar ele com cenoura ou fazer uma versão com banana, também fica super interessante. Hoje aqui a gente vai fazer o mais simples de todos, tá bom? Que é apenas com três ingredientes mesmo. Então vamos lá. A gente vai precisar de 30 gramas de whey protein da sua preferência. Aqui a gente vai estar utilizando sabor chocolate. Então, para intensificar, eu vou usar o achocolatado em pó também. Então, 30 graminhas do whey protein, tá bom? E você vai acrescentar no seu recipiente, tá? 10 gramas, uma colher de sopa mais ou menos, 10 a 15 gramas de cacau em pó ou achocolatado light. Aqui também vamos acrescentar o ovo, tá? Só dar aquela batidinha assim e prontinho. Agora vamos misturar bem, tá? Vamos misturar bem para ficar com uma mistura homogênea. Como o whey protein que a gente está utilizando já tem sabor e o achocolatado já tem doce, nós não vamos acrescentar adoçante nem nada do tipo. Só mesmo misturar rapidinho mesmo. Às vezes a gente fica assim, ai, não, mas a receita é rápida, mas demora muito para fazer. Não demora, pessoal, você vai ver. A misturinha já tá ficando bem cremosa. Vamos acrescentar aqui, tá? 50 ml mais ou menos de água. Vai vendo aí na sua misturinha para ver se precisa de mais, para ver se precisa de menos. Se você acrescentar a banana ou a cenoura, né? Talvez não seja necessário, ou talvez seja mais necessário. Então, por isso que é sempre importante você ir observando mesmo a textura, como que tá. Porque se passa do ponto, não vai dar a textura do bolo que a gente precisa, né? Aqui já tá ficando uma consistência bem bacana. E a gente vai levar no micro-ondas, tá? Essa receita é de micro-ondas. A gente vai deixar ela 2 minutinhos no micro-ondas, depois você vai ver, já vai estar prontinho. Então, ó, vai misturando bem aí, pra sua mistura ficar bem homogênea. Gente, ficou prontinho o nosso bolinho. 2 minutos no micro-ondas, desenformei e já fica assim, nessa consistência super legal, tá? Você não precisa acrescentar fermento nem nada. Apenas misturar com whey protein e levar no micro-ondas. Observe aí na sua casa, se você fizer com a cenoura ou com a banana, talvez você tenha que deixar mais tempo no micro-ondas ou talvez até pela sua potência aí. Então fica de olho aí, talvez você deixa mais uns 30 segundos, talvez mais um minutinho e prontinho. Olha como fica a consistência desse bolinho. Ó, ele fica macinho e consistente. Olha, fica muito bacana. Agora vamos comer, né? Que a gente foi feito para comer. E uma receita dessa que é super rápida. Dá pra você fazer aí todos os dias na sua casa. Vamos ver. Massinho. Do jeito que eu gosto. Não dá pra você comer um bolo duro, né? Tem que ter massinho. E não fica com gosto de ovo. As pessoas ficam perguntando se fica com gosto de ovo e tal. Só de você fazer essa mistura e levar no micro-ondas, não fica. Muito bom. Mas em casa, deixa nos comentários o que vocês acharam. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo.